No último dia da vida, encontrei-me com os meus pecados, os maiores, outros menores, mas no geral bem pesados. Do outro lado somente a ingratidão que sofri. O anjo pôs na balança e vestido de branco eu subi. Agora só toco harpa, camisola e sandália, espio pra ver lá embaixo a quadrilha da fornalha. Aquela ingrata hoje está trabalhando de salsicha, espetadinha no garfo, Satanás fritando a bicha. Oi, demônio, capricha!